Rote Fiesta, é isto, gurizada, é isto. E aí, como é que vocês estão? Tranquilo como esquilo? Hoje eu tô aqui pra brincar. Isso aqui normalmente eu fui já, né, quando eu faço transmissão ao vivo aqui nesse canalzinho que vocês estão vendo mesmo. Então vamos ver qual que é a fita disto hoje, né, manito, manita? Então vamos ver então qual que vai ser. Não esquece que isso aqui é pra maior de 18 anos, então não sei onde você não tem a responsabilidade, não joga aquilo que você não possa guardar, estamos entendido? É isso aí, rapaziada. Meu lema, vocês sabem, é diversão em primeiro lugar. Afinal, isso aqui é um jogo, é um entretenimento. Vamos que vamos ver qual que vai ser a fita desse daqui, tá? É, esse aqui tem chance de ser coisa de forrar o mundo. Então vamos torcer pra que... Ó, já veio bem interessante aqui, tá? Veio bem interessante. Vai depender de quanto cavalito a gente vai conseguir aqui, tá? Quanto mais cavalito a gente conseguir... Aqui melhor, começamos com um já, beleza. Beleza, tem que vir tipo assim, seis. Seis é o tipo perfeito, né? Só que também, seis também é aquela coisa, né? Mas quem não sonha, não sonha, né? Não tem jeito. Ô, mas até agora. Até agora. Né? Um só. Até agora, um só. Vai que vem uns dois de uma vez. Ah, por favor, libera o cavalinho aí pra nós. Max Win. Opa, liberou, beleza, liberou mais um, tá. Temos chão ainda pela frente. Vem mais dois. Mais dois. Beleza, veio mais um, ok. Mas, por favor, tem que vir mais três ainda. Vim mais três, aí o bagulho é sincero. Dizem, né, porque eu não consegui pegar seis nesse caso. É só boatos, pra mim ainda é só boatos. Vamos ver aqui. Ah, cara, tinha que vir mais. Eu acho que vai ficar só nessa quantidade. Ah, tinha que vir mais um, mano. Mais um. Pelo menos. Opa, veio um de 5x. Um interessante. Caramba! Caramba! Nossa, veio um bom. Oh, vem mais. Quanto mais cavalinho vem, mais cavalinho você quer. Tá, ó, veio. Mas será que é agora? Ó, não, aqui tá show, aqui já entregou, já o que tinha que entregar, não é? Show demais. Queria que viesse mais um cavalito, tá ligado? Não veio mais um cavalito. Mas entregou, bom. Até então a gente pode tentar dar mais uma petiscada, obviamente que podia ser muito melhor. Mas a gente pode dar mais uma petiscada aqui, tá ligado? Pra ver o que que ele vai lançar agora, porque agora, tipo assim, nós... Tem uma margenzinha ali de né? Querendo ou não, temos ali, podemos, tipo, assim, lá, se conseguir 100 pila aqui, pelo menos nós não perdemos nada. Ficamos elas por elas. Então, vamos ver qual que vai ser aqui. Vai depender de quantos vem aqui. Beleza. Um a menos, tá? É o sinal, é o 15. Vambora. Tá, vambora. Vamos ver. Fezinha nos comentários que é agora, mano. Depende de quantos buritos vem. Nossa, começamos mal. Opa, começamos bem. Veio um de 5x já, beleza. Vem mais, por favor. Será que tem como vir uns 3 de uma vez? Ai, cara, não veio, mano. Que loucura que acontece, mano. Ah! Beleza, mas ó, veio um 3x, calma, os buritos estão vindo bem. Só tem que vir mais burrito. Por favor. Vem mais buritos. Cavalitos, fofinhos. Beleza, veio mais um. Ok. Tem quanto entrar? Nossa, tinha que vir mais três, mano. Mais três eu fico louco. Mais três a gente fica louco. É difícil, né, mano? É difícil, cara. Mas calma que tá dando bom, não tá ruim. Mas sabe que pode ser melhor, mas sabe disso, que pode ser muito melhor. O que que vem aqui? Aham, paralelo. É, pelo menos estamos no verde. Mas sabe quando você sente que o bagulho pode ser sincero? Isso aqui parece que se... Ó, já melhorou isso aqui, viu? Já foi algo aqui.
Aqui parece que vai ser melhor ainda. Acho que tem mais um, tem? Tem mais um, esse é o último. Beleza, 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 beleza. Cara, aqui, ser bem sincero, bem sinceraço. Mas tá bom demais. Tá bom demais, mano, tá bom demais. Eu não vou continuar petiscando aqui porque não tenho por que eu continuar. Muito obrigado mesmo pela forrinha que você entregou pra gente aqui. Eu vou ficando por aqui, tá? É, deixa eu só arrumar aqui, porque eu não, agora que eu vi, ó, vou deixar bem aqui pra as pessoas virem aqui, aí, ó. Agora sim, tamo junto, gurizada, tamo junto. Muito obrigado mesmo se vocês assistiram até aqui e até o próximo vídeo. Tchau, obrigado.